Era aqui na Feira da Banana, é show, papai. Tamo junto, tamo. Toda vez que eu vou em Taquatiara, amiga deu valor a gente aqui, eu andei muito. Andei muito pra rotar e fulô. Rotei fulô. Me leva pra todo canto que eu tenho fulô. Amizade, é show, papai. Aqui na Feira da Banana, na estação. Cuida. Aí eu tenho que gostar disso aí, ó. Bota só uma saideira, vai. Bota aí, menino. É porque ele gosta de brincadeira. Vai. Pra você aprender a me respeitar, vou amarrar um cambito em seu cangote e vou lhe dar uma pisa de chicote que você não é nem pra reclamar. Ainda mais obrigar a trabalhar enrolado num triste pé de serra. Fazer rede animal que pula em pé, incapaz de pedir qualquer socorro, acatar carrapato e meu cachorro, beber água salgada e comer terra. Eita, é show, papai. Caralho, cuida. Melhor que eu ruim. Então vou colocar ele numa guerra pra saber se você prova o que diz. Se vencer na contenda, sai feliz, do contrário, seu nome se desterra. Lhe obriga a voltar à tua terra, descubra o seu nome e parta a sola. Que um poeta pequeno sem escola, se um dia cair nas minhas mãos, o obriga a deixar a profissão, lhe engolir os pedaços da viola. É um brancão, rapaz, é show, cuida. Cuida, Brasil.